Se você gosta dos vídeos do Pipa, dê um like, uma curtida e inscreva-se no canal do YouTube do Pipa. Meu nome é Elvira, eu sou do sertão de Pernambuco, cidade chamada Arco Verde. Sou artista visual, trabalho mais com pintura, mas também faço outras coisas. Gosto muito de escrever e escrevo poesia. Quando eu era criança, eu pintava, eu ganhei telas e tintas. Eu acho que isso me deu uma introdução a uma habilidade com material muito, muito cedo, assim, por ter ganhado essas tintas profissionais. Já ganhei tinta acrílica e tela profissional, não era de criança. E a real é que eu cresci dentro de uma sede de um grupo de teatro de 20 pessoas, lá em Arco Verde. E meu tio era diretor e a sede era lá em casa. E aí eu tive esse contato muito forte com a arte muito de feitura, sabe? Não era uma arte distante, era uma arte muito manual e prática. E eu vi muito isso de perto. Teve um momento que foi inevitável, eu fui ficando doida, fui precisando pintar. Eu comecei a sentir uma necessidade muito grande de expressar as coisas em forma de imagem. E aí eu retomei nas tintas. E quando vim morar em São Paulo, comecei a fazer uns cursos de pintura, assim, falei, ah, vou fazer um curso. E aí eu entrei no curso da Pink Weiner. E aí logo na primeira aula, a Pink falou assim, cara, você é um artista, vou lhe contratar, venha ser minha assistente. E aí eu comecei a trabalhar com ela, eu trabalho com ela até hoje, mas ela enxergou isso em mim e eu comecei a falar, ah, então vamos. Aí comecei a logo vender quadro. E fui desviando para isso. No trabalho, vamos, nós ainda temos um mistério para resolver. É uma pintura de uma menina sentada num unicórnio, porque ele me lembra uma coisa da minha infância, que eu, com meus primos e os meus amigos, a gente tinha uma coisa meio de resolver mistérios. Um grupo para resolver mistérios, a gente inventava mistérios de uma coisa meio Scooby-Doo. E a menina tá no cavalo, e o cavalo ele tá sangrando o sangue que tem glitter, porque eu acredito nessa dualidade entre violência e doçura, e eu acho que existe crueldade na doçura, e doçura na crueldade, e que essas coisas coexistem juntas e ao mesmo tempo sempre.